Área Sobrenatural. Você acha que é fácil a estrada? Cara, minha nossa. Cara, você é louco. Cara, não é fácil, pessoal. Sério. Olha isso, o cara que sai de um banho de lama. Cara, você é louco. Olha isso que eu acabei de passar ali, ó. Você é louco! Eu sei que voz estás me ouvindo aqui. Opa, opa, a impressão minha. Eu não consigo ver direito o seu aparelho aqui. Eu sei que voz estás aqui. Como? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Sem dúvida, é impressionante, pessoal. Mesmo durante o dia, olha isso. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou um pouco distante aqui da cidade, em um local onde vocês já conhecem, certo? Aqui o local, a história, pessoal, certo? Que as pessoas passavam e já chegaram a ver. Já chegaram a ver pessoas ali dentro da casa, certo? Tá? Dava pra ver uma cabeça na janela ali. Cara, você é louco. Pra ser sincero, todas as vezes que eu filmei aqui, eu não consegui relatar, se eu não me engano, eu não consegui relatar nenhuma imagem dessa, certo? Tá? Mas as manifestações foram fortes, sim, tá? E é isso. Espero conseguir algo pra vocês aqui. Pra quem assistiu o vídeo durante o dia, viu que foi pancada, certo? A estrada não é brincadeira, vocês viram tanto de barro na Dark Side. Cara, você é louco.
Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal. Não é fácil, ok? E eu espero conseguir algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Confirmar se as lanternas estão todas certas aqui, tá, pessoal? Eu sempre entro pelo aquele lado ali, hoje eu vou estar entrando por aqui, certo? Peço licença aqui do local. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, perdi até aqui, aqui, olha isso, ó. Cara, não é legal um escorpião dessa forma, certo? Ele se esconde em lugares assim, eu falo pra vocês. Ok, vou abaixar aqui. Apagando aqui a lanterna de peito, pra eu poder mostrar pra vocês. Olha aqui, ó, como ele se esconde. Tá, ó. Tomar uma ferroada dessa não é legal, certo? Olha isso, ó. Opa, opa, opa. Cara, começou a me arrepiar já, pessoal. Começou a me arrepiar aqui, certo? Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê é louco. Cara, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, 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 olha, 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 olha isso, olha isso. Olha isso, cara, você é louco, cara. Olha isso, pessoal, como que arrepia aqui, ó. Olha isso, olha aqui, olha aqui, olha aqui, enrugando aqui na frente de vocês, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Sem dúvida, é impressionante. Thank you.
Tem muitas teias de aranha aqui, tá? Eu sei que vós estáis aqui perto de mim. A minha cabeça tá doendo bastante, tá, pessoal? Opa, eu vi algo passando aqui. Cara, eu vi algo passando aqui. Opa, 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 opa. Isso, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento, pessoal. Cara, que sentimento. E olha os buracos que tem aqui. Não é legal ficar andando nessa parte. Já tiveram poços aqui, ou coisa do tipo, ó. Poços, tá? Cara, não é legal. Opa, escuta. Cabeça tá doendo bastante, pessoal. Vou estar retornando aqui, tá? Onde estiveram aqui as manifestações. E minha cabeça tá doendo demais aqui, ó. Cara, eu vi algo aqui. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. E olha o tamanho dessa aranha. Olha o tamanho disso, pessoal. Cara, isso tem mais de um palmo, cara. Opa, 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 opa. Cara, que cheiro horrível. Cara, que cheiro horrível. Cara, tá horrível o cheiro aqui, pessoal. Isso aqui, pessoal. Cara, minha nossa. Ah. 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 Ah.
Opa, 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 opa. Cara, que é isso? Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Cara, impressionante. Você é louco. Isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.